Olha só, tá rindo. Foi. Cala a boca, todo mundo tá rindo. Não, multa lá, só que descer, você só tem, descer. Você tem que mutar. Não, desce e arrebenta. Arrebenta na multa. Seu nome, qual que é, por favor? Peraí, peraí, seu nome? Puta que pariu. Peraí, tem um alienígena aqui no palco, tem um alienígena aqui, peraí. Vai multando aí, Godião. Alguém entende alienígena aqui? Levanta a mão, por favor. Ali também, peraí. Aqui, ó, vem cá, vem cá. Pode... Olha, tem um alienígena entrando aqui. Calma. Pera, calma. Senão ele te ataca. Cuidado. O alienígena tá... Peraí que ele tá bravo, peraí. Ô, Godião. Calma. Ele te ataca. Só calma, já calma. Peraí, não, ele vai ficar... Ele tá ficando... Põe o microfone ali, tá falando que vai ficar... Eu tô falando pra ele ficar calmo, senão ele vai... O alienígena vai ficar bravo e vai atacar todo mundo. Não tem um alienígena atacando a gente, espera o quê? Você não, calma, ele só calma, fala. Calma. Não, alienígena... E ele tá com cara de bravo, tá olhando pra você, ó. Não, peraí. Peraí, Guardião. Acabou? Pede pra ele deixa eu saber aqui, Guardião. Peraí. De repente conversar com ele. Peraí. Peraí, Guardião. Vamos organizar isso aí, gente. Sobe. Deixa... Por que tão rindo da nossa cara aqui? Não, deixa o Guardião... Gente, isso aqui é muito sério. Por que vocês estão dando risada? Não, deixa o Guardião subir. Já falei pra parar, mas não param. É demais, gente. Tá bom. Uma palhaçada isso. Deixa o Guardião... Ó, fica não. Pera, senta, gente. Vocês já vão proteger, peraí. É, senta. Peraí, que tem um alienígena aqui, tá bem perigoso. Peraí. Pode sentar, fica à vontade. Senta. Se começarem a rir agora, aí vocês podem descer, peraí. Pede pro alienígena levantar. Silêncio, peraí. Maroca, botão, bom. Vira aqui, ó. Isso, assim. Capão! Bora pra ele vir mais perto aqui. Bora que tinha pra bobichim, pá. Aí tá. Bora que dá pra dar pá. Pergunta pra ele quantas naves ele veio. Não, pede pra ele perguntar quantas naves ele veio. Barabá, tá bom. Quando ele sente, vem cinco, vai vir mais duas, sete. Vai vir sete? Tá em cinco, vai vir mais duas, tá. Mas, pergunta se ele tá muito bravo com esse terraco. Tá bravo. Fala... Vai explodir tudo. Vai te... Não, fala. Olha que. Tem 33, o quê? Quê? Tem 33, o que foi? Não entendendo o que aconteceu. O que aconteceu? Eu ganhei! O que que foi? Eu ganhei na Mega Sena! 33? Tem outra Mega Sena. Eu ganhei! Você veio com quem? Com meu marido. Vai dividir com ele? Tem uma zona aqui. Nossa, vamos agora! Qual que é a sensação de ter ganho isso na Mega Sena, assim? Que rica! Não, aqui. Eu ganhei na Mega Sena. Você veio com quem aqui? Cadê? Você veio com quem aqui? Segura o alienígena ali que ele tá fugindo. É, o pessoal meu tá marido. Vendo. Cadê o seu marido ali? Agora ele é milionário. Agora ele é milionário. Você vai dividir com ele também, né? Lógico, né? É. Pessoal tá... Não, peraí, tem... Tá meio confusão, peraí. Senta aqui, ó. Senta, gente. O alienígena tá puto aqui, peraí. Senta. Fala aí com ele. Fala que tem crianças... Crianças pequenininhas, mulheres grávidas, né? Bom. Para que eu vou do barba. Para tu? Ele foi tanto bem. Que ele vai respeitar. Sinceramente, eu não tô vendo graça nenhuma. Alguém aqui é palhaço pra vocês estarem rindo? Pede sentar, senta. Pode sentar. Fica tranquilo. Não, meu Deus do céu, nossa. Não, é complicado. Lagartixa, o que você acha disso? Não, tá... Tá com certo medo? De quem? Do alienígena? Foi? Peraí, ó. É que tá... Hã? Tem uma piada. Lagartixa. Conta lá. Vai lá. Lagartixa, né? Lagartixa. Isso. É... Ué? Tô lembrando.
Deixa pra outro dia, então, mais tarde, né? Tá, peraí. Ó, só pra falar, os quatro amigos é depois, né? É. Você tá ali. Esse, assim. Putz, mas... É, como é de stand-up. Você ia contar piada? É, mas depois, quando você lembrar, você conta, tá bom? Ó, tá, mas... Peraí, ele tá preocupado com o alienígena aqui do lado. Que tá preocupado? Quem que tá do seu lado? Não. Tá até me dando uma vontade de chorar de tanto medo. Cara. Sério, por quê? Mas ele tá de que lado, seu? Sério? Ele falou lá que ele vai explodir tudo, meu. Eu tenho filho, meu. Não, não, mas explica pra ele que... Pera aí, bom... Tô com medo. Eu entendi. Ô, lagartixa, faz o seguinte, ó. Óbvio. Vai lá, lagartixa. Ó, oh, faz o seguinte, troca com ela aqui, ó. Pera, senta aí, aqui do lado, aí, só rapidinho. Senta aqui. É... Pode voltar aqui. Tá bom, pera aí. Oi? É, não me esqueci. Não, só deixa eu falar um negócio. Só que às vezes eu... Não, ali ele já fica bravo com... Pode sentar aqui. Ele fica... Não, ele tá falando, velho. Ele fica puto, velho. Ele fica... Vai explodindo. Ele tá começando. Que é? Sam, Sam! Sim! Que é? Peraí, não tá entendendo. Fala pra traduzir, ele ficou bravo. Ele tá bravo que beliscaram ele. O que, que é? Peraí. E ele falou que vai explodir todo mundo. Ali, ó, Edu. Aqui, ó, ele tá... Mano, ele... Mano... Aqui, ó. Vou tentar começar. Senta aqui. Tá. Fala pra ele sentar. Ô, mano, Não. Vai, multa. Quem tá com... Pode multar. Vai lá. É Jorge. Troca com o lagartixa aqui, ó. Lagartixa, troca aqui. Lagartixa, tenta. Oh, meu Deus, ela lembrou da piada. Isso. Lembrou. Tinha uma... Não, tá quê? Bom, vai, não, vai, senta. Senta lá, é, senta lá. Vamos tirar uma foto? Vamos tirar a foto, vem, ô guardião, vem cá, sobe aqui, guardião. Puta! A foto aqui, ó. Nossa. Pede pra ele sentar. Pede pra ele sentar. O que ele tá falando? Ele tá falando que de novo. Que beliscaram ele. Quem que beliscou, ele tá falando? Bobó. Ela! Ela tá falando, ela falou que ele falou que ela falou que é do... Ela. Foi ela. Ela. Pede pra ele sentar. Como que é? Isabel. Isabel, quantos dedos você tem em cada mão? Em cada. Não. Quantos dedos você tem? Fala pra mim. Em cada mão. Não. Cinco, né? 5 mais 5? 10. Então levanta os braços, assim, isso, as mãos, isso, perfeito. Conta pra gente, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos lá de novo, vai. Um, rapidinho. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 11? 11? Você acha que tá certo isso? Tá. Tá certo? Tá certo. Peraí, baixa suas mãos. Ah, levanta as suas, então. Vamos contar as suas. Conta pra gente. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Também, tá certo. Tá certo. Tá certo. Dedos. É. Seu nome? Gisele. Gisele veio com quem, Gisele? Leonardo, meu marido. Cadê o Leonardo? Tá ali. Mesmo. Ali, perfeito. Quantos dias tem a semana? 6. Eu vou aproveitar aqui. Quantos dias tem a semana? Fala aí, segunda... Segunda, terça, quarta, quinta... Sábado e domingo... São 6, tá, né? Tá certo. São. Ela falou que são 6, são tá quantos? Certo. 6, né? É, tá certo? Tá. Certo, né? São 6. Segunda... Terça, quarta, quinta...
Que é depois? Depois da quinta. Depois da quinta é o quê? Sábado e domingo. É, ih, segunda, terça, quarta, quinta. Sábado, domingo. São quantos? Segunda, terça, quarta, quinta. Domingo. Quê? Segunda, sábado e domingo. Tá. Tá certo, né? São seis, né? Seis, tá certo. Ela né? Tá confundindo, tá contando tá aqui. Tá contando ainda. E conta o dela, que vai o seguinte: não conta mais o seu. Conta o dela ali, ó. Vai lá, conta a mão dela. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, nove, dez. Tá faltando um. Não, tá faltando, tá sobrando um, né? Tem uma mais. Tem uma levanta mais, ali, ó. Vai ali as duas ali, vai as duas ali, levanta ali. Isso, vai ali. Tem uma mais. Pode ficar aqui na frente? Vai lá, tá bom, vai lá, vai lá. Isso. Vocês duas são super privilegiadas, sabiam? Porque a partir desse momento, vocês estão participando do Show do Milhão! Pode abaixar a mão, pode abaixar a mão. E pergunta agora valendo 1 milhão. Branca de Neve tinha quantos anões? Seis. Morreu um. É, faz morreu. Tempo a história. História, né? Antiga, envelheceu o né? Anão, ficou outra velho. Outra pergunta mano. Então aqui, vai. James Bond você conhece? O... Do filme? Do filme, claro. É o 00? 8. Oito, é. Uma salva de palmas, muito obrigado.